A poderosa campanha derrubando os gigantes dentro da sexta-feira forte. Amém? Eu quero convidar toda a igreja para estar aqui. Venha, traga, convide alguém para estar aqui para receber a grande bênção e o grande milagre em nome de Jesus. Amém? Amém? Glória a Deus. Quem quer ir embora, diga amém. Amém. Deus me revelou que eu vou te chamar você aqui à frente. Você que tem entrado dentro da casa de Deus, e você vai determinado para ouvir a palavra, você vai determinado para ouvir a sua bênção, para receber a sua bênção. E no meio do culto, da pregação principalmente, olha, isso é uma artimanha do diabo, viu? Você sai da sua casa disposto, você sai da sua casa com todo vigor. É só você entrar para a igreja e começar a pregação, te dar sono. Vem cá à frente. Eu vou mais longe, que até a cochila na hora da palavra. A gente entende por dois lados. Quem trabalha, que possibilita de ver o culto, quando vem do trabalho direto para a igreja, e às vezes está cansado, o corpo físico está cansado, e a pessoa, ela não controla aquele ímpeto dela. Mas tem pessoas que vêm descansada, vigorosa, mas na hora X da palavra, ela começa a dar sono. Tem mais alguém que acontece com você? Comigo acontecia. Eu cochilei dentro da igreja uma vez, que era banco. E a cabeceira do banco era de madeira, era forrada. Antes fosse forrada. Eu cochilei, puff, bati a testa no banco. Puff. Aí eu fui liberto. Eu fui liberto isso aí. Tem pessoas que estão dentro da igreja, o pastor está pregando, ela está. Aí quando ele fala assim, glória a Deus, ele, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Nem sabe o que é, fala, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Né? Então, isso é um demônio que coloca o sono na pessoa para ela não ouvir a palavra, para ela não receber a libertação dela e a sua cura. Tá bem, querido? Tem mais gente aí? Tem. Tem mais pessoas aqui? Tem. Porque Deus me mostrou que tem. Não é só as duas, não. Elas foram corajosas para vir aqui porque elas querem e precisam que esse mal saia da vida dela. Amém? Vem aqui à frente em nome de Jesus. Nós já vamos estar terminando o culto. E hoje é culto de libertação. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus.
Venha aqui à frente, você que trouxe essa garrafa de água, essa chave, fotografia. Venha aqui à frente, pega e fique aqui na frente aqui. Você que trouxe, colocou aqui, pegue na sua mão e fique aqui em pé, que você está orando forte agora. A oração da fé. A garrafa com água e fotografia. Você que tem aí a chave da sua casa, quem tem chave da casa aí? Vem cá para frente. Documento, vem cá para frente. Isso. Vem cá e segura na sua mão. Isso. Em nome de Jesus. Fique assim. Isso. Glória a Deus. Em nome de Jesus. Você que está sentado aí, Deus está me dando a direção para você estender as suas duas mãos em direção à sua casa. A sua casa. Isso. O soldado na guerra tem que ficar de pé. Soldado não pode ir para a guerra sentado. Ele pode ficar deitado porque vai estar com armamento, mas sentado ele vai até cochilar e dormir na guerra. E aqui você é soldado de Deus, você não dorme na guerra. Você não dorme. Amém? Glória a Deus. Glória. Quando o povo subir, você sobe. Quando o povo descer, você desce também. Amém? Vamos fazer um clamor aqui agora. Uma oração de desafio agora, em nome de Jesus. E você vai sair daqui com a sua bênção, com o seu milagre. Em nome de Jesus. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, Deus poderoso, Deus forte, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, meu Deus, em nome de Jesus, movido pela fé, Pai, estou unindo a minha voz, unindo a minha oração ao teu povo que se coloca nesta noite, não diante de homens, não diante de mim, mas diante do Senhor, meu Deus, em nome de Jesus. Pai querido, que o Senhor entre nesta noite com livramento, com libertação, com cura na vida de cada pessoa aqui nesta noite. Jesus querido, Jesus bendito, Jesus maravilhoso, Pai, eu me levanto agora contra toda a força do inferno, eu me levanto agora contra toda a força do mal, que tem tentado perturbar, que tem tentado colocar enfermidade, doença nessas pessoas, meu Deus, em nome de Jesus. Pai querido, está aqui fotografia, está aqui o Pai chave das casas, está aqui o Pai roupa, garrafa com água, meu Deus, em nome de Jesus, que o Senhor venha tocar aqui, até mesmo, Pai, documento de identidade funcional, meu Deus, o Pai querido, vai realizando uma grande obra agora, Pai, no meio do teu povo, da tua igreja, em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus, joga por terra, meu Pai, todo levante, toda fúria, toda ira do inimigo, ó Pai, todo trabalho de umbanda, todo trabalho da quimbanda do candomblé, que porventura foi feito contra a vida dessa pessoa, ó Pai, eu me lanço agora, contra toda a força do mal, e mando embora agora, sai, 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 já espírito da perturbação, espírito, demônio da insônia, sai da vida, sai da cabeça, sai da mente, sai dos olhos dessa pessoa, mal, doença, sai da coluna dessa pessoa, sai dor de cabeça, sai agora, em nome de Jesus, toda tristeza, toda angústia, toda melancolia, toda decepção, todo espírito da opressão, sai, sai agora, sai, em nome de Jesus, eu te dou uma ordem agora, sai, sai agora, sai, sai, em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu te dou uma ordem agora, vai batendo em retirada, vai se alojando, vai saindo, agora, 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 é agora, sai, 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 sai agora,
onde você estiver alojado, vai sair agora. Manifesta, manifesta o teu grito de derrota agora. E vai deixando ela agora. Deixa, deixa ela agora. Deixa ela, sai da mente dela. Sai da mente, sai da mente dela. Sai, sai do coração agora. Sai, sai, espírito, espírito da angústia. Sai agora, frieza, sai, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Toda obra mal feita, todo ponto de contato que foi feito contra a vida dela, meu Deus, queima, queima isso, pode queimar, queima, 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 onde você estiver alojado, onde você estiver, na casa dela, na casa dela, na casa dela, na casa dela, sai, sai de lá agora, sai de lá agora, onde você estiver na casa dela, sai da casa dela agora, sai agora, sai, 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 agora, agora, eu te ordeno agora, sai da casa dela, sai, sai, agora, pega tudo que é seu, pega, pega tudo que é seu agora, eu te amarro em nome de Jesus, eu te amarro agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, Exu tranca a rua do inferno, Deus, é o seu mesmo que está aí, né? É o seu mesmo, sai agora, sai, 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 agora, sai, isso, você que foi colocado na divisa daquele muro, que foi enterrado 7 palmos, com aquela oferenda, para destruir a vida dela, para impedir a felicidade dela, sai agora, isso, pode sair, sai, você vai sair, dá o seu grito de derrota agora, dá o seu grito de derrota, isso, anjo, algema ele, pode algemar, algema, algema, vou para trás, vou para trás, algemado, algemado e sem força, algemado e sem força agora, eu vou te dar uma ordem agora, e você vai sair, para nunca mais voltar, sai, desaloja da casa dela agora, isso, e sai da vida dela, sai, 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 isso, pode sair, pega tudo, pega toda a tua tralha, pode pegar, para aí, pega. Para aí, pega, para aí, pega, pega isso, pega, pega cada pudriqueira, isso, pode pegar, pega, aquela mecha de cabelo, que você recebeu, isso, você recebeu, recebeu? Para quê? Para que você recebeu essa mecha de cabelo? Hein? Então você vai sair agora, eu conto, em nome de Jesus, sai. Em nome de Jesus, sai. Em nome de Jesus, sai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Senhor meu Deus. Em nome de Jesus, ó Pai. Eu declaro, Pai, o teu povo abençoado, curado, liberto. Em nome de Jesus. Amém? Pode aplaudir o Senhor e pode voltar em seu lugar. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Amém. Amém. É, está vindo aí, tá? Amanhã é dia 27. Amanhã é a pré-comemoração, tá? Da festividade de Cosme e Damião. E no dia 12 de outubro, que é o dia das crianças, eles agem com engano para poder estar, como dizer, para poder estar aliciando, né, as crianças. Você, mamãe, que tem criança pequenininha, cuidado com a distribuição de bala, pipoca no meio da rua, aí, viu, querido? Em nome de Jesus. Amém? Amém? Eu vou passar para o pastor Sérgio, ele tem aula para poder. Oi? Ah, domingo não vai ter escola bíblica dominical. O pastor Sérgio, que é o nosso professor aqui, vai estar ausente domingo, né? Então não vai ter escola bíblica dominical. Amém? Então, de manhã você está liberado para estar dormindo um pouco até mais tarde, né? Eu, como levanto cedo, né, verdade? Eu levanto 5 para meio-dia, para 11.
Amém. Mas então, domingo todo liberado da escola bíblica dominical. Amém, Deus? Quero abençoar aqui a gente, por favor, dono nosso querido irmão, né? A irmã Ruth, nossa irmã, Eni, né? Tantas pessoas que a gente tem. É muita informação para a gente estar pensando com a cabeça. Amém? Então, queridos, quarta-feira nós temos aqui culto da vitória. Domingo, culto de louvor e adoração para a família, tá? E não esqueça, a partir do dia 17, campanha poderosa derrubando os gigantes. Amém, querido? O que é um gigante na vida para derrubar? Deixar aqui, olha, com dois pés. É verdade? Ele que mandou, né? Para derrubar, né? Em nome de Jesus. Mas, repita assim: eu sou mais. Eu sou mais. Vencedor. Vencedor. E os gigantes. Estão debaixo dos meus pés. Bem, para encerrar, amanhã, louvorzão aqui na igreja, às 19h30, né? Vai ter um grande louvorzão. Quero convidar todos para estar aqui amanhã para participar conosco dessa festa linda e maravilhosa, tá? Quando a igreja aqui ela promove esse trabalho de louvor, e louvorzão é bênção. É só alegria. Amém? Que vai vir cantar, pular, dançar na presença de Deus. Amém? Fique de pé em nome de Jesus. Graças a Deus, aleluia. Oh, meu Deus. Oi, Jesus. Eu vou até lá. Deixa com Jesus. Pai, como tu me revelaste, Senhor, acerca dessa criança, Pai, eu imponho as minhas mãos sobre ela, mas antes das minhas mãos, a do Senhor já está. O Senhor me revela, Pai amado, que nesta noite, o Senhor está cortando todo o mal contra essa criança, Pai. Pai, essa enfermidade não provém do Senhor, é o mal. Eu repreendo agora em nome de Jesus, Pai, que o Senhor venha restaurar todo o organismo dessa criança em nome de Jesus. Amém? Tá? Ela está sempre doentinha, né? Sempre doentinha. Mas hoje Jesus está cortando. Está cortando essa enfermidade, está cortando esse mal. Amém? Em nome de Jesus. Viu, querido? Aleluia. Amém. Você que pode, levante suas mãos para o céu, em nome de Jesus. Eu quero agradecer a cada um nesta noite. Obrigado pela sua vida, obrigado pelo grupo que esteve aqui nos abençoando no louvor. Amém? E você vai estar agora retornando os teus lares debaixo da potente mão do Senhor. Amém? Senhor, meu Deus, meu Pai, Deus, obrigado, Senhor amado, pela graça do Senhor. Obrigado pela manifestação do teu poder. Pai, foi lindo, foi maravilhoso, Pai, aquilo que o Senhor realizou aqui na nossa vida, neste lugar. Deus, eu oro, Pai querido, abençoando a cada homem, a cada mulher, a cada jovem, a cada adolescente, a cada criança. Ó Deus, em nome de Jesus, ó Pai, que o milagre, que a bênção, Pai, que aqui eles vieram, Pai, receberam, que eles possam, Senhor, Pai, tomar posse, ó Pai, que possam ser livres, ó Deus, em nome de Jesus, Pai querido, a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a doce comunhão e consolação do poder forte, do Espírito Santo, seja com cada um de vocês. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha de misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levanta o teu rosto e te dê a paz. Amém? Aplauda o Senhor em nome de Deus. Quarta-feira, eu te aguardo aqui. Amanhã eu te aguardo aqui. Domingo, faço um convite para você em nome de Jesus. Amém, querido?